Olá, hoje é sexta-feira e vem chegando mais um Plano de Jogo e vamos conferir os destaques de hoje. Projeto Em Belém Dom pede apoio para continuar mudando a vida de crianças e adolescentes. Inter empata em casa, demite Celso Rotti e aposta no técnico Lisca para sair da zona de rebaixamento. Grêmio arranca empate contra São Paulo, permanece próximo dos líderes e na briga por uma vaga na Libertadores. E iniciou hoje em Porto Alegre um dos mais importantes e tradicionais festivais de hipismo brasileiro. O Festival Hípico Noturno tem sua edição de número 57 a partir de hoje, no 4º Regimento de Polícia Montada. Participam das provas cerca de 250 conjuntos durante 4 dias, em diversas categorias, com provas sendo disputadas até às 10 da noite. O evento reuniu atletas de renome do esporte nacional durante esses últimos 57 anos. E o final de semana está movimentado. Confira nossa agenda esportiva. Nona etapa do Campeonato Gaúcho de Downhill em Bento Gonçalves, neste sábado e domingo, na linha Eulália. Inscrições começam a partir das 8 horas da manhã. As inscrições para o Caldeirão da AGM, a Associação Gaúcha de Montanhismo, já estão abertas. A competição acontece nos dias 13 e 4 de dezembro e quem quiser se inscrever tem até segunda-feira com um desconto especial. Os ingressos são a partir de R$ 50,00. O local é o Sítio do Bem, em Ivoti. Essa é a 10ª edição do Caldeirão. Em São Leopoldo, acontece neste domingo a 7ª etapa da Copa Prime de Jiu-Jitsu. A competição está marcada para o Ginásio Municipal Celso Morbach. Também neste domingo, em Pelotas, a 5ª etapa do Campeonato Gaúcho de Mini Fórmula Tubular. A prova acontece no Autódromo da Associação Pelotense de Automobilismo. E no sábado à noite, tem decisão das semifinais da Série Ouro do Campeonato Gaúcho de Futsal. A CBF recebe em Carlos Barbosa a CIF. No jogo de ida, em Ibirubá, a CBF venceu os donos da casa por 3-2. No outro jogo das semifinais, a Sueva de Venâncio Aires enfrenta o Atlântico em Erechim. No primeiro jogo, a Sueva venceu por 5-2. As partidas iniciam às 7 horas da noite. E no domingo, pela manhã, tem decisão no estádio Beira-Rio. O time B do Inter e o Ipiranga de Erechim fazem a final da Supercopa Gaúcha. No meio da semana, eles se enfrentaram no Colosso da Lagoa e o resultado foi 1-1. A partida inicia às 11 horas da manhã. É atividade para todos os gostos. E um importante projeto desenvolvido em Porto Alegre oferece aulas de tênis, reforço escolar, além de outras atividades. É o Em Belém Dom, que conta com incentivo de empresas e apoiadores para manter o projeto e precisa de ajuda para continuar a mudar a vida de crianças e adolescentes. O projeto Em Belém Dom, no bairro Belém Novo, zona sul de Porto Alegre, tem como foco a inclusão social e cultural de crianças e adolescentes através da prática de tênis. Mas as atividades vão além do esporte. Aqui, os jovens também fazem oficinas de cinema, leitura e escrita, além de aulas de reforço escolar e inglês. O projeto se mantém com verbas públicas e privadas. Com a perda de 4 das 7 empresas mantenedoras, foi preciso reduzir o número de alunos, mas os coordenadores já estão em campanha para captar novos apoios. A gente tem campanha desde para pessoa física, para ser um amigo do Em Belém Dom, um padrinho do Em Belém Dom, com valores a partir de R$ 30. A gente tem leis de incentivo fiscal através do imposto de renda, que a pessoa pode escolher, a pessoa física e a jurídica, escolher e destinar algum projeto social que ela confie, que ela acredite. Tem diversas maneiras. E agora nós estamos criando uma loja virtual para poder vender alguns produtos e também, de alguma maneira, ajudar a manter o nosso trabalho. No próximo dia 27, acontece a 8ª edição do Rolando Arroz, um evento esportivo e gastronômico para angariar fundos para a instituição. O Rolando Arroz, além de brincar com o nome de um dos principais torneios do Grand Slam, o Roland Garros, também traz grandes nomes do tênis brasileiro, do passado, do presente e, quem sabe, até do futuro. Ele se caracteriza como um torneio beneficente e nesse dia a gente celebra todas as conquistas do nosso ano. Então nós convidamos os nossos educandos, as suas famílias, né, a comunidade em geral, também o empresariado gaúcho e tenistas profissionais que nos brindam nesse dia com jogos na quadra, com gincanas, com um bate-papo super bacana também que as crianças preparam perguntas para eles nesse dia. Então é um dia de muita festa, assim. Jair Mendes, de 16 anos, está no projeto há 10 anos.
já jogou duas vezes com Fernando Meligeni e viu outros tantos nomes estrelados no Rolando Arroz. O tênis profissional é uma possibilidade, mas não só. Isso aí é uma bagagem porque tu aprende outras coisas dentro, não fica meio que só focado jogando tênis. Entendeu? Ter aula de matemática é importante, porque, teoricamente, ajuda no teu desenvolvimento escolar. Os ingressos para o Rolando Arroz podem ser comprados pelo telefone 51-3246-0165 ou pelo e-mail rolandoarroz@wimbelendom.com.br. As contribuições para a entidade podem ser feitas via leis de incentivo ao esporte e pelo FUNCRIANÇA da Prefeitura de Porto Alegre. É um importante projeto. Mas vamos falar agora de futebol, porque a situação está cada vez pior no Beira-Rio. O empate com a Ponte Preta mantém o clube na zona de rebaixamento. Celso Roth é demitido e Lisca assume com o desafio de salvar o Inter. Jogando no Beira-Rio, o Colorado perdeu a chance de deixar o Z4 ou empatar em 1-1 com a Ponte Preta no estádio Beira-Rio. Pressionando desde o início, o gol de Valdívia deu esperança para um bom resultado. Aos 12 minutos, o meia abriu o placar após tabelar com o Anderson. Mas a festa da torcida durou pouco. No início do segundo tempo, Antônio Carlos aproveitou a cobrança de escanteio e subiu mais alto para empatar a partida em 1-1 e afundar o Colorado na zona de rebaixamento. O time está em 17º com 39 pontos, a mesma pontuação do que o Vitória, mas perde no número de gols marcados. Após o final do jogo, o técnico Celso Roth foi demitido. Quem assume com a missão de salvador é Luiz Carlos De Lorenzi, o Lisca, que estava treinando o Joinville na Série B. O Inter volta a campo no domingo para enfrentar o Corinthians em São Paulo. E o Grêmio empata com São Paulo no Morumbi e se mantém próximo dos líderes do brasileiro. O tricolor não fez um bom primeiro tempo, errou na saída de bola, deu espaço para os São Paulinos e acabou levando o gol do Chaves aos 12 minutos, encobrindo o goleiro Marcelo Groe. Na segunda etapa, o Grêmio cresceu, marcou com Ramiro aos 21 e terminou o jogo pressionando os donos da casa. Com o resultado, o clube gaúcho chegou aos 50 pontos e se manteve na 8ª colocação. O time treinado por Renato Portaluppi recebe o América Mineiro no domingo na Arena a partir das 5 horas da tarde. Renato deve escalar um time reserva, poupando os titulares para a final da Copa do Brasil contra o Atlético Mineiro na próxima quarta em Belo Horizonte. E se você quiser mandar sugestões, vídeo ou algum recado para a gente, envie um e-mail para planodejogo@tve.com.br. Vamos ao intervalo, já voltamos. No Plano de Jogo, a gente recebe o Darcy Júnior, que tem grande experiência no automobilismo e vem nos falar sobre os 46 anos do Autódromo de Tarumã e das atividades deste final de semana. Tudo bem, Darcy? Prazer em te receber aqui. Como vai? Tudo bem. Joia. Racha Tarumã hoje e Track Day no sábado. Fala pra gente dessas duas modalidades que acontecem nesse final de semana. Então, nesta e em todas as sextas-feiras, ao menos quando São Pedro não ajuda, né? Nós temos o Racha Tarumã, que é, como é que eu vou dizer assim, é aquela arrancada organizada que nós temos todas as sextas-feiras, né, no intuito de tirar essa coisa errada que as pessoas fazem na rua. Então, toda sexta-feira a gente tem o Racha tem o serviço, tem a pista que é apropriada, tem serviço médico que, graças a Deus, nunca é usado. Tem sinalização, tem organização, tem uma praça de alimentação, tem segurança. Todas as sextas-feiras o Racha Tarumã, tanto para carros originais, como se diz, e quanto para carros preparados, que são justamente Sim. os que não têm lugar a não ser na pista de usar. Lá é o lugar para extravasar, né? Meteu lá é o lugar para extravasar. Lá é o lugar para virar ídolo, como eu digo. E neste sábado, a princípio, tipo uma vez por mês, o Automóvel Clube do Rio Grande do Sul, que é o Autódromo de Tarumã, abre a pista para o Track Day. O que é o Track Day? O Track Day são pessoas... Se você tem o seu carro de rua, certo? Sim. Ou se você tem um carro de competição, ou um carro preparado para competição, mas não quer competir, mas quer ir lá praticar, quer ir lá conhecer a pista, com toda a segurança, o Automóvel Clube abre a pista para o Track Day. Então, a gente separa as pessoas, tipo, por turmas, por categorias, mais originais, mais preparados, Sim. e vai soltando eles em pequenos grupos para dar uma quantidade de voltas. Essas voltas são cronometradas,
Então, não é uma competição, mas se a pessoa tem um desafio pessoal... Ela pode ir lá e ela pode exercer ir lá, tem um painel, sai um resultado. E as duas atividades são gratuitas, liberado para o público em geral? Tanto o racha que acontece hoje, que horas é o racha hoje, que horas é o track day amanhã e a entrada? O racha é... A partir das 9 horas, é R$20 por pessoa. Certo. E os competidores, eles não pagam, né? Eles têm coisa simples, eles têm que ter habilitação... E um capacete e o carro tem que usar cinto de segurança, independente se é original Sim. ou de ser preparado. E o track day? O track day tem uma taxa para usar a pista, né? Porque ele tem uma premiação, ele tem todo o envolvimento, que é em torno de R$300, R$300 ou R$350. Tem uma coisa de escreve antes, Sim. escreve na hora e coisa, né? Não é bem a minha parte, entendeu? Certo. E daí pode usar com todo o serviço que precisar, se o carro estragar, a gente tem socorro para recolher. Tem... É igual estar num fim de semana de competição. Certo. Darcy, Autódromo de Tarumã completou 46 anos agora no dia 8 de novembro. São 4 décadas e meia de muita história, já sediou importantes provas, né? Gaúchas e nacionais. Conta um pouco de qual é a importância desse autódromo e como é que o gaúcho se vê representado nessa pista. Então, o autódromo de Tarumã, ele... As corridas eram na rua, nas ruas na década de 60, né? Extremamente perigosas, sempre foram muito velozes. Sim. E teve uma turma, como se diz, que é a turma do Automóvel Clube, comandada por seu Antônio Pegoraro, que na época lidava com construção de estradas e, imagino eu, que edificações também. E arrumaram aquele local em Viamão, que há 46 anos atrás era afastado de Sim. tudo e hoje já é perto de tudo, né? Teve uma grande mudança. Claro, cá, e daí né? vamos fazer uma pista aqui, fizeram a pista, fizeram a inauguração. Existem fotos maravilhosas sobre essa inauguração, assim, lotadíssimo. E o Autódromo de Tarumã, ele é um celeiro de grandes pilotos, inúmeras competições nacionais, como, por exemplo, hoje a Stock Car, que é a top. Sim. A primeira corrida da Stock Car foi em Tarumã. Foi em Tarumã, em 79. É uma bela história, né? Isso é. Rende um programa inteiro, né? Deve ser uma pena que nosso tempo é curto. Puxa vida, não, é. Mas coisa. Eu, de qualquer maneira, te agradeço pela presença aqui. Estão feitos os convites. Racha hoje a partir das 21 horas. E o Track Tarumã, amanhã... Track Day, desculpa, amanhã... Isso. Amanhã a partir das 9. Das 9 horas da manhã. Exatamente. Também? Muito obrigada em te receber aqui. Tá bom. Nós também encerramos por aqui. Amanhã tem o TVE Esporte a partir das 2 horas da tarde. Um bom fim de semana. Tchau, tchau. Plano de Jogo. Apoio Cultural Sesc. A força do Sistema Fecomércio ao seu lado.